Oi pessoal, aqui é a Gia Oliveira do Livros e Boinhos. Esse é mais um na minha caixa de correio. Na semana passada eu não gravei vídeo porque meu sábado foi muito corrido. Fui com os meus jovens da tropa sênior lá do meu grupo num lar de crianças fazer um lanche, levar uns chocolates pra eles. De lá eu fui direto pro evento da Cima de Letras e de lá fui direto pro aniversário de uma das minhas melhores amigas. E no domingo teve uma feirinha de livros que eu e a Lívia do Leiturinhas. Beijo. É, organizamos para troca e venda de livros lá no Botafogo para Shopping. Então hoje esse vídeo vai ser especial. Só vou mostrar as coisas que eu adquiri, ou seja, que eu ganhei ou que eu comprei no final de semana passada. Então eu vou começar pelo sábado, no evento da Cima de Letras. Aqui, ó. Chegou um e-mail para você. É uma cartinha daquela de e-mail que aparece no Outlook. Aí, ó. Bem, não é um, são. Aqui diz. Chegou um e-mail pra você. Aí dentro tá escrito: bem, não é um, são vários. Amor é um novo livro da Suma, uma história feita só de e-mails. Você vai se apaixonar. E é verdade. Aí a gente abria e tinha a prova do livro. Sim, isso aqui não é o livro ainda finalizado, é a prova dele, apesar desse formato lindo de livro. É o livro Amor, do Daniel Glatauer. É um livro todo em formato de e-mails. Todo. E é assim, é muito bom. Eu li em um dia, e essa vai ser a primeira resenha dessa semana, porque eu quero muito falar do livro pra vocês. Quero muito compartilhar minha frustração, porque você chega, tem um final todo. Ai meu Deus! Aí embaixo tá assim. Vou tentar mostrar aqui. Peraí. Pra não ter spoiler. Aí no final tá assim. Continua. Eu quase morri. Aí na mesma hora entrei na Amazon pra ver se já tinha continuação. Só que a continuação em inglês só lança em agosto. Então, até lá eu sofrerei pensando na história do Léo e da Amy, que é muito boa, muito boa. Então aqui é a capa do livro. E a parte de trás. Muito bom, muito bom, muito bom. Resenha essa semana. E também ganhamos os blogueiros, né? Foi um evento para blogueiros. Um kitzinho de bottoms de Oxapoloc e O Mundo Invisível, que quem ainda não viu, vou deixar o link da resenha aqui embaixo. Aí tem aqui o botão da Poloc Mania, da Oxa, do Gus, que é o melhor amigo dela. Peraí. Dos Foldingodos, que são sensacionais. Aqui. E da Baba, a Dragomir. Isso foi sábado. No domingo foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 livros. Enfim, eu fui na feirinha pra vender. Comprei tantos quanto eu vendi. Não, brincadeirinha. Eu levei três bolsas, voltei com uma só cheia. Ou seja, eu vendi três bolsas e comprei uma só. Então ainda tá bom. Vou mostrar rapidinho, né, gente? Porque é coisa demais. Comprei super baratinho. Um livro que eu já li, que é o Código da Vinci, do Dan Brown. Eu já li, eu tenho até a versão ilustrada, capa dura, mas eu não tinha a versão, tipo assim, em livro, né, com orelha. Comprei com a Tassi, do Casco Literário, tem até aqui o marcador dela. É esse aqui, o Código da Vinci, que eu já li. E o Fortaleza Digital, que tá mais velhinho, assim, mas também é a versão com orelhas, que sim, eu faço questão. Por enquanto, pelo menos eu ainda faço questão. Tá aqui. Gosto muito dos livros do Dan Brown, apesar de só ter lido dois, que foram O Código e Anjos e Demônios. Gostei muito. Anjos e Demônios é melhor ainda. Bom, dois. Comprei um pocket do DJ Salinger, que é Carpinteiros, Levantem Bem Alto a Cumeira, e Seymour, uma apresentação. Tenho muita curiosidade de ler os livros do Salinger, mas eu pretendo começar pelo Apanhador no Campo de Centeio. Mas enfim, né? Tava R$ 5, eu comprei. Bom, um livro que eu já li há muito tempo, mas que eu não tinha na minha coleção, porque é sempre muito caro, que eu também comprei barato, é o Todo Mundo Que Vale a Pena Conhecer, da Lauren Weisberger, a mesma autora do Diabo Veste Prada. Eu não me lembro muitos detalhes da história, porque eu li há muito tempo mesmo, eu li assim que lançou aqui no Brasil, mas eu gostei bastante. Isso foi em 2007 que eu li, então gostei bastante e finalmente consegui por um preço que cabia no meu bolso. Outro que eu comprei também por R$ 5. Esse eu paguei 15. Eu tô falando de preços porque, né, eu já paguei mesmo.
Esse aqui também foi R$ 5. É o Azul é para Pesadelos, da Lori Faria Stollers. Sei lá. Sempre tive curiosidade de ler. Não sei se é bom. Mas eu gosto do título. Eu gosto muito do título. Então tá aqui já na minha fila de leitura também. O que eu não falo pra esse gente é porque eu não lembro, tá? Comprei Os Príncipes Encantados de Libby Manson, da Jane Green. Eu tenho já da mesma autora, o Tasha Harris Abre o Jogo, bem velhinho, então ainda não li por causa da minha alergia, mas tá aqui. Divorciada Debutante, me custou R$ 5 também, da Plum Sykes. Eu não sei o que esperar do livro, mas dela eu li o Bergdorf Blondes e gostei muito. Não me lembro também os detalhes, mas eu me lembro que eu gostei muito. Esse eu li também há muitos anos. E ela me lembra, não vai dar pra vocês verem a foto da autora, mas ela me lembra muito a Misha Barton. Aqui é a capa do livro. Aqui a parte de trás. Bom, comprei também o Wink, da Clifford Chase. Esse aqui já veio de uma outra feirinha, então ele tá meio detonadinho, assim, tem umas marquinhas. Mas eu sempre tive curiosidade de ler o livro. Não sei porque, acho que a capa meio macabra me chamava a atenção. Que tem esse urso deformado sentado numa cadeira, então... Sei lá por quê. Eu gostei da capa, então... Troquei com a Si Linda, que eu amo de paixão, do Eu Leio Eu Compro. Beijo Si pra você também. Sob a Luz da Lua, da Andrea Kramer. Eu acho essa capa linda. Eu não sabia que o livro era tão grossinho. Eu, assim, grossinho, né? 400 páginas. Eu quis dizer que eu esperava um livro assim, dessa finurinha. Então fiquei até surpresa. Acho que isso pode ser um bom sinal. Então tá aqui, não sei o que esperar. Mas é o primeiro volume da coleção Nightshade. Atrás é simples, não tem muita emoção. Bom, tá acabando. Mentira, tá acabando não. Ainda falta um pouquinho. Troquei também Sangue e Gelo, do Robert Macello. Porque a Amanda, troquei com a Amanda Salomão, se não me engano. Ela queria um livro que eu queria trocar. E... eu tava querendo esse livro, mas tava R$ 15. Aí eu não queria gastar o dinheiro, eu tava segurando o dinheiro. Mas aí ela quis um livro meu, aí a gente acabou fazendo a troca. Então, eu não sei o que esperar do livro, mas eu sempre, desde o lançamento, eu sempre gostei muito dessa capa. E da contracapa também. Então, um dia eu espero ler e tirar minhas próprias conclusões. Outro livro que eu comprei, esse aqui eu também não sei o que esperar, mas uma prima minha tava comentando com a minha madrinha... Que tava lendo e gostando. A minha madrinha não leu tudo, mas também disse que o que ela leu tava gostando. Tem muito tempo isso. É o Nove Plantas do Desejo e a Flor de Estufa, da Margot Berwin. Tenho a mínima ideia do que esperar. Mas, enfim. Tá acabando, agora sim. Comprei também. Acabaram um pouquinho amareladinhos. Mas... dois da Rachel Maid. É a Canção do Súcubo. E o Poder do Súcubo. Que eu não sei ainda quando vou ler. Eu não gosto muito dessa capa. Eu acho que essa mulher parece um... sei lá. Mas não sei ainda quando eu vou poder ler. Talvez eu só leia quando eu tiver todos os livros. Mas a princípio tá aqui. Já comprei dois, então já é um primeiro passo. Esses livros um pouquinho amarelados acabam me incomodando. Eu tenho uma dificuldade enorme, sou muito alérgica. Mas enfim, esse aqui dá pra ler tranquila, só não ler assim. Eu leio assim, tranquilo. E por último, eu comprei, também é bem velhinho, mas é um livro que já tinha me falado que é super emocionante, que é muito bom. É da Alice Sebald, Uma Vida Interrompida, Memórias de um Anjo Assassinado. Falaram assim, que é de chorar e de desidratar. Então, comprei pra ler. Espero poder ler esse ano ainda, né? Vocês sabem como eu sou, sempre ficou. Eu sempre acabo enrolando. Não tem foto da autora pra poder mostrar pra vocês. E o espaçamento, assim, das letras é bem grande, então deve ser uma leitura super rápida. Enfim, óbvio, quando eu ler, vai ter resenha aqui no blog. Então foi isso, eu acabei mostrando rápido, né? Acho que eu mostrei um pouco rápido, mas é que eu fiquei com medo de não dar tempo, porque tem pouco tempo pra gravar na câmera e a pilha tava acabando.
Espero que vocês tenham gostado dessa. Ai, minha lésbica. Desculpa. Dessa caixa de correio bem recheada. Semana passada. Desculpa, gente. Bom, semana passada. Agora. Teve. Na outra semana, teve um monte de coisa que eu não vou me lembrar de divulgar agora. Que a minha memória não tá muito boa, não. Mas essa semana. Já teve resenha de Destruidoras na segunda-feira, de Pretty Little Liars. Teve resenha de Skins, vídeo resenha da Bianca. E sexta-feira eu coloquei no ar resenha de A Maldição da Pedra. Então vou deixar os links aqui embaixo pra quem não viu, poder ver e poder comentar. Tô começando a falar rápido porque o tempo de gravação tá acabando. Curta a página do blog, participe das promoções. Aliás, eu fiz várias essa semana. Essa semana vai entrar mais uma promoção com a nossa querida parceira Saraiva, bem legal. Então fica de olho e se for comprar na saraiva.com, não .com.br, né? Na Saraiva Online, não esqueça de usar o banner do blog que fica aqui do lado esquerdo, ou o banner que fica embaixo de todas as resenhas de livros. Ajudem o blog e é isso. Então eu vou ficando por aqui. Um ótimo feriado pra quem é do Rio, porque segunda é feriado. E uma ótima semana pra vocês. Até semana que vem, porque ainda tem muita coisa pra mostrar. E desculpem a correria, mas eu não sabia que o tempo tava acabando. Então é isso. Beijo, beijo, beijo. Comentem. Fui.